tudo bem? Meu nome é Harley Timóteo, eu sou educador circense nas fábricas de cultura. E o vídeo de hoje, mão na massa, da fábrica de cultura de Cidade Tiradente, construindo cilindro ou rola-rola com materiais recicláveis. Eu e Edson Milhouse vamos dar possibilidade para você aí na sua casa de construir, de confeccionar um rola-rola para você treinar aí na sua casa. Esse rola-rola pode ser com garrafa PET, com lata, enfim, com diversas coisas. E nesse vídeo você vai ficar sabendo um pouquinho o que é cilindro ou rola-rola. O que seria o rola-rola? Rola-rola é esse cilindro, ok? E eles colocam uma tábua, colocam em cima para se equilibrar. Existem pessoas que equilibram até em cima de sete cilindros. E o cilindro tem vários tamanhos. Aqui na fábrica nós temos esse daqui, que é o médio, com essa tábua, ok? Temos aqui o menorzinho, bem pequenininho. Olá, turma! Eu aqui com a tábua menor. E tem o maior. Esse daqui, olha só que lindo! Com essa tábua maior. Nós vamos falar um pouquinho sobre esse número que eu acho muito interessante. Primeiro, mas aí você vai me perguntar, ah, tudo bem, mas eu não tenho isso, eu não tenho o cilindro, eu não tenho a tábua, como é que eu faço? Como é que eu faço para comprar? Não se preocupe com isso. O que que eu pensei? Eu já fiz isso na minha casa e deu certo. Com uma lata, ó, o que que eu posso fazer com essa lata? Encho ela de cimento, coloco no sol para secar, espero um pouquinho, oh, o sol está quente. Aí o que que eu faço? Está pronto o meu cilindro com cimento, coloco no chão. Ah, falta tábua, o que que eu vou fazer? Corro no centro da cidade, ou na rua, no comércio, e vou lá procurar no madeireiro, ou sei lá onde vende madeira, e vou pedir para cortar uma tábua, que seria uma tábua dessa daqui. Aí ele vai cortar, você vai para sua casa e vai lá fazer a sua aula, vai treinar, vai brincar, vai se divertir. E nesse vídeo de hoje, vamos falar um pouquinho sobre esse número chamado rola-rola, que o circo tem muito. E o nosso vídeo não para por aí. Construindo rola-rola com materiais recicláveis, Edson Milhouse agora vai ensinar, vai dar possibilidade. É com você, Edson. Valeu, Harley. Olá, turminha, tudo bem? Como o Harley falou, a gente vai colocar umas possibilidades de vocês fazerem rola-rola com materiais recicláveis que vocês podem encontrar em casa ou até em alguns outros estabelecimentos. E o cilindro, como o Harley falou, né, seria esse daqui. É utilizado um cano de PVC com uma borracha por cima, um EVA. Esse é o tradicional. Mas a gente pode fazer com reciclagem com esses cilindros. A gente pode encontrar em depósitos, lugares que trabalham com venda de corda. Esse aqui é um cilindro onde ficam amarradas as cordas. Ele é feito de um papelão bem forte e resistente. O outro é uma garrafa PET. É cheia de água, não pode ficar ar dentro dela, porque se ficar dentro dela, ela vai amassar e vai explodir, vai sair a água toda e não vai dar certo. Não use garrafas plásticas, fracas, de plástico muito fraco, como algumas garrafas de água. Essas de refrigerante são mais resistentes. Então aqui são algumas das possibilidades, fora o que o Harley falou na lata. A gente precisa de uma madeira, para esse tamanho que a gente tem aqui, essa madeira pequenininha aqui dá certo, que vocês podem arrumar no marceneiro. Não são um pedaço pequeno, mas é um pedaço que eles podem até jogar fora, se vocês conseguirem de graça. Mas também não é qualquer madeira, usa uma madeira que seja resistente. Legal? Eu vou mostrar aqui para vocês um pouquinho fazendo esses rola-rola. Vou fazer com esse aqui, é um cilindro utilizado, e com os outros que são reciclados.
Vamos lá? Primeiro, o cilindro original. Feito de PVC. Legal, né? Agora vamos para o próximo. Agora, o cilindro de papelão. A gente encontra em casas que vendem fora. Legal, né? Agora vamos para o outro cilindro. Também desse mesmo modelo, só que um pouco maior. Agora a gente vai fazer com esse que é um pouco maior do que o verde. E agora a gente está com outro cilindro. E para finalizar, que eu acho que é o que vocês devem estar achando mais curioso, vamos fazer com uma garrafa PET. Agora, com a nossa garrafa PET, vamos lá? Vamos testar a garrafa. Uou! A garrafa PET, tem muita gente que anda de skate, que também está usando o próprio skate, sem as rodinhas, claro, para treinar dentro de casa. Por ser um material, né, um equipamento de circo, trabalha muito equilíbrio, acaba ajudando também quem anda de skate, quem surfa. E é bem legal que a gente pode fazer isso e treinar dentro de casa. Nos tempos que estão chuvosos. Outra dica bem importante para quem está aprendendo. O ideal é que vocês amarrem uma corda de uma ponta para outra. E treinem, quando está começando, se apoiando nessa corda. E aos poucos você vai soltando as mãos. É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Curta, comente, compartilhe. Qualquer dúvida, é só falar com a gente. E até a próxima, pessoal!